22ª Festa de Nossa Senhora Auxiliadora, Padroeira Diocesana de Eunápolis, de 15 a 24 de maio de 2017, com o tema O Poderoso Fez em Mim Maravilhas e Santo é o Seu Nome. Missas todos os dias, às 19 horas, na Catedral, e logo após, quermesse com música ao vivo e muita animação. Venha participar conosco deste grande momento em honra à Mãe de Deus e Nossa. Realização: Paróquia Nossa Senhora Auxiliadora, Catedral Diocesana de Eunápolis.